Não havendo sábia direção, o povo cai, mas na multidão dos conselhos há segurança. Eu tomo Provérbios, capítulo 11, verso 14, para nossa meditação nesta manhã. Este provérbio fala da necessidade, da importância da sábia direção. Claro, a sábia direção vem de um líder sábio. Nós podemos ver a grande importância de um líder no livro de Juízes, no capítulo 2, a partir do verso 7. Ali diz que o povo serviu ao Senhor todos os dias de Josué e todos os dias dos anciãos que viram a glória, o poder de Deus, o que o Senhor Deus fez por Israel. Mas quando Josué faleceu e também todos aqueles homens que viram a glória de Deus, que eram sábios, líderes, tinham provado da direção de Deus. Quando todos eles morreram, a nova geração que veio, ela não tinha esse conhecimento, não tinham estes homens sábios. Então o povo deixou o Senhor. Abandonaram a Deus, o Deus de seus pais, que os tirara da terra do Egito, e foram após outros deuses, dentre os deuses das pessoas que moravam ali naquela terra, e se encurvaram a esses deuses e provocaram a ira do Senhor. Se Josué estivesse vivo, ou algum outro líder, essas pessoas não teriam cometido este engano terrível. Porque se houvesse uma sábia direção, o povo os teria dirigido ao caminho correto. Fica aqui registrado a importância da sábia direção. Então, Deus, ele poderia nos dirigir através do sol, da lua, dos ventos, através dos anjos. Ele poderia vir e falar pessoalmente com cada pessoa, mas não é este o canal que Deus usa para dirigir ao homem, ao ser humano. O canal que Deus usa, o meio que Deus usa para dirigir o ser humano é o homem. E o homem que é um líder, ele deve ser modelo, deve ser exemplo e deve ser respeitado, considerado como um canal de Deus, é claro. As pessoas devem analisar se ele realmente fala conforme a palavra de Deus. Se ele foi provado, testado, analisado, investigado e viu-se que ele fala conforme a palavra de Deus, se foi provado que ele é um homem enviado de Deus, então ele deve ser ouvido. Porque Deus não vai descer para falar pessoalmente com as pessoas. Deus tem seus meios, seus modos, seus canais. Por exemplo, às vezes eu sou procurado por pessoas que desejam ajuda e elas querem que eu as ajude,
mas elas têm seus pastores. Então, Deus não está obrigado a me usar para ajudar outras pessoas que têm os seus próprios pastores. Deus, Ele está obrigado a me usar para que eu ajude as pessoas das quais eu sou pastor. Então, cada pessoa, ela tem este privilégio de ser ajudada por Deus através do seu próprio pastor. Então, Deus não está obrigado a usar o pastor A, B, C, D para ajudar aquele povo que está sob a minha direção. Então, Deus está obrigado a me usar a mim para ajudar aquele povo que Ele mesmo colocou sob a minha direção. Então, cabe a mim, como pastor, procurar conhecer todos os conselhos de Deus, aprender a assimilar para que então eu possa distribuir esses conselhos de Deus para o povo. Isto sou eu como pastor. Também devo eu ser um bom pai, um bom marido. Um bom pai é um bom líder. Uma boa mãe é uma boa líder. Então, nós temos que ter como base, como fonte de inspiração, a palavra de Deus, como orientação a palavra de Deus, para que nós possamos orientar a nossos filhos. A mãe, ela é uma pastora, e a sua congregação são seus filhos, é sua casa, e ela deve buscar em Deus, na Bíblia, na palavra, esta orientação para que ela dirija seus filhos. E além da Bíblia, a mãe tem também um pastor, ao qual ela deve honrar, respeitar, acatar os conselhos, para que então isto sirva de base, de modelo, de molde, para que ela possa também orientar a seus filhos. Então, Deus nos fez desta maneira. Ele nos fez de modo que nós possamos ser orientados, tendo uma sábia direção através daquelas pessoas que Deus coloca acima de nós. Estas pessoas são chamadas figuras de autoridade. Então, as crianças têm em casa a figura de autoridade no pai e na mãe. Na escola, esses meninos têm como figuras de autoridade os professores, diretores, tem também o prefeito, não é? Os governadores e, por fim, o presidente da nação. Todos eles são figuras de autoridade. A pessoa que respeita o pai e a mãe, ele vai respeitar os professores. Então, o menino que aprendeu a respeitar o pai e a mãe, ele automaticamente vai saber respeitar os professores. Quem respeita, honra o pai e a mãe, ele é abençoado por Deus. E quem respeita os professores, ele então será bem instruído e terá as bênçãos de Deus também na vida natural. Quem honra o pai e a mãe, cristãos, ele tem a bênção espiritual de Deus, e o pai e a mãe ensina ele o caminho correto. Então, ele respeita, aprende a respeitar a figura de autoridade na igreja, que é o pastor, que lhe mostra o caminho do céu. Então, a pessoa que tem sábia direção, ela é abençoada na vida natural, na vida espiritual, e Deus, então,
a fará rica, rica não somente em dinheiro, mas eu digo rica em conhecimento, rica em saúde, rica em sabedoria, rica em felicidade, e rica em várias áreas da vida. Na área de sua vida onde você tem uma sábia direção, você é rico. Mas na área da sua vida onde você não tem uma sábia direção, você é pobre. Então, nós devemos entender isto, que não havendo sábia direção, o povo cai. Fica aí aqui registrado o valor da Bíblia, da mensagem, o valor dos cultos, o valor de um pastor. Pastor Joaquim costumava dizer, quem tem um pastor, tem um pastor. Quem tem dois, tem meio. Quem tem três, não tem nenhum. Mas se você é um filho de Deus, uma filha de Deus, Deus jamais te deixará sem um verdadeiro pastor. Porque Deus entende que não havendo sábia direção, o povo cai. Mas Deus jamais tiraria Israel do Egito para deixá-lo morrer no deserto. Deus jamais te tiraria do pecado para deixar você abandonado na caminhada. Dê ouvidos à palavra de Deus e você terá uma sábia direção e você jamais cairá. Espero ter te ajudado. Deus te abençoe.